Fazendo
Bora, só bola, só bola, só bola. Não, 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 não. Olha aqui, olha aqui. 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 Olha aqui.
Pega a bola, pega a bola, pega a bola.
Reinaldo, como que é?
Chico! Oh,
Só bola, só na bola, foca na bola. Isso, isso, é bola, só bola. Fala a posição que diz para ele. Ele mostrou o resultado.